Masterclass Antena 1 SPA. Sou Gonçalo Mendes, tenho 25 anos, venho de Benfica. A minha paixão é a música. O meu pai via a rádio, ou melhor, via e ouvia a emissão e achou interessante, porque não, falar com o meu filho para ver se ele não está interessado no projeto da Masterclass, para também começar a trabalhar com alguns músicos cá em Portugal. Tudo começou quando os meus pais se conheceram. Conheceram-se num coro de uma igreja, então a música já estava ligada entre eles, então acaba por ser o fruto da música. Vi o meu pai depois tocar guitarra, desde miúdo e aos bares de música também, e acabei por gostar muito de música. Acaba por ser uma referência para todos os que nós somos artistas ou semi-artistas, que é o que eu considero, ainda não sou artista, mas que espero um dia chegar a ser, e sim, é uma referência. Gonçalo Mendes. Fizeste tudo a teu jeito, onde eu não fui feito, pois eu não sou zero, não sou zero, não sou zero, não sou zero, o jogo da vida tem sempre uma saída. Não vale a pena mentir. Sê tu mesmo, mas sê feliz. Querias um mundo perfeito, um homem sem defeitos. Fizeste tudo ao teu jeito, onde eu não fui feito, pois eu não sou zero, não sou zero, pois eu não sou zero, não sou zero. Amar não é assim, pelo menos para mim. Amar será assim, pelo menos para ti.
de pernas pro ar e tu sem saber o que fazer. Este espaço não é teu, agora sai deste lugar e começa a viver. Não és de ninguém, mesmo que alguém te prenda. Mesmo que alguém.